A ETAP, a Escola Técnico-Profissional Albicastrense, realizou mais uma festa para celebrar esta quadra do Natal. Na Granada, diretora pedagógica da ETEPA, adianta que esta escola está sempre no bom caminho e esta quadra natalícia também é para celebrar com toda a comunidade educativa. Uma festa proporcionada pelos alunos da ETEPA por toda a escola, os animadores socioculturais, os serviços jurídicos, a comunicação e, sobretudo, aqui mencionar as artes gráficas que planearam toda esta decoração de palco e outros materiais que também foram distribuídos aos meninos. É uma festa para a ETEPA poder partilhar com todas as escolas do primeiro ciclo, segundo ciclo, terceiro ciclo, os jardins de infância todos do concelho, os centros de dia e lares que vêm agora à tarde, aqueles que vêm de fora da cidade de Castelo Branco, vêm das freguesias assistir ao espetáculo. A sala está esgotada de manhã e de tarde, talvez tenhamos que repetir. É um prazer ter estes jovens todos, os jovens pequeninos e os jovens mais crescidos, a assistir a esta belíssima peça de Natal. É um presente que a ETEPA devolve aqui ao concelho e à cidade, porque também nos entregam muito carinho em troca, e nós entregamos também todo esse carinho, e estão todos os nossos grupos unidos nisso, agradecendo a quem nos tem apoiado, agradecendo a quem tem estado connosco, a nossa casa-mãe, a SICB, o município de Castelo Branco, o Cineteatro Avenida, que nos proporciona a presença aqui, e também a todos aqueles que vieram assistir, professores, meninos, meninas, os diretores das instituições, os centros de dia e lares que vêm à tarde, as freguesias que asseguram o seu transporte. Todos estão no nosso coração, e para todos a ETEPA deseja um santo e feliz Natal. Música.